un disastro, l'agami bis disastro, mi ero turendo lo comprende e ho definì e parlava e disastro naturale, porta un orcan, porta un wind reversal grandi, un ordine grandi, porta molto acqua sera, cuta cai, cuta dai, hobby costa, mi sono sentito in tutto un lugar. I botting l'agami bis è disastro nan ambiental, dus ora vota tra differenza entre evento di natura, naturalezza, con evento ambientale, il quale segmento normalmente, con ambientale, sta in sera, con è causa, o una è causa principale, di lo quale sta di incidente, a volte causa dor di attività umana. La maggioria di è disastro con la società di Bonaire, che sta mal tempo, però l'ultimo tempo na che noi stiamo mira cutima sorto di disastro nan tabini cu eigenlijk noi sta preparare bage un je cos nan cu maniera noi por riparata e stuff di Africa di Sahara dust e tabin tur anya però nunca un hende nota duna ningun information over je sei amico mo quero cita anya hopi of criador di mata tanya hopi problema cu cosi pa sobra e santo e ta passa riba Atlantico e to un santo salu ante ta bari babo blachi di mata nanto e ta kima nan. Pa kiko te motivo ku nos notin orkan riba islanta, ku nos ta mucho abau na latitud, na nos ta na 2 grado, anto pa orkan por kumisas echt dry e mes un tiki mas alto. Mes ta 3, 5 grado en alto kumisas dry. Ta mas e efecto di e viento nan, e è ola nan cosa bini di direzione di Aruba, direzione di Corso, a Bonaire, di west, di northwest e di southwest, si danno na nos costa nan. Sì, è tempo da bini, foral hopi bia è tempo nan da bini di originale na Africa e bini den direzione drenta Caribe e bini bo den e isla na aki Bonaire de sungu tan ye pro me. Agora que nós temos hope climate change, maneira não estava meio agora aqui, e nós na Bonaire não está assim nada contra climate change. Nós lá tu cos bini, antore cos chega antore nós que wa com e baca com água nas pois que nós também saque a fo. A parte marítimo não sim, é cambio de clima, e temperatura de água te cambia, que menos aí não está mais, não está bom para e coral não. E também nós sim naturalmente huracan, cuture sei não também com tampoco nota bom para a vida marítima. O vento está arriba, mas tem ressaca também com aqui, está tudo coral. Mas já, homem, água, tudo vai. Tudo vai, água da chuva. Roupa e água. Vamos aqui. Minha água é zero, mano. Na benta, roupa. Com nada em laire. E nas trovas, lá que eu e nas trovas, será tudo. Na terceira, tu passar de água, não que para ver a mão, pero a mão mestia. Tem temporada antes, não é tempo de quaresma, só botar ranha com o vento, estava tá mais duro mesmo. Algo que renter anha botar ranha, vento duro, não. Vento duro está desastroso para cunuqueiro, para sobra. Tu remata, não te quico, bom, nasce, e vento está tumba, não. Então, que dá bai de lã, bai para trás, bai de lã, bai para trás, e tá quebra, não. Off, e tá vento de jeito duro, e que tá aqui, tá tudo blate, não for de mata, caminho que mata, tá morito. Não mais tanto, porque tem secura na Bonaire, mas meu cria bom, tá bem, naturalmente, para sobra mais e cunuqueiro, não. Compra produto seca cria bom. Se não tem intenção, é que intenção está para não expor planta não comida não de bestia que tu recebe, mas se não tem comida e maneira que tu ainda está na Bonaire, maioria bestia e é uma maioria que tem mais ou menos 30 mil cabritos na Bonaire. Per tempo é não, mas sabe que é o orca. Da poco tempo passati, ma visto quel volcan, quel tempo non sa che cosa volcan. Notur orcan cuta passatori caribe ta affecta Bonaire come orcan, però come ola tropical. E seita e fase promeco orcan tabir orcan. Ta komisa ku natia me tropical depression hopi bes riba
Atlantico, Oceano Atlantico, voor mij is 30 Cariben. En toen heb ik een olie tropicaal, toen heb ik maar fuerte probeerde een orkaan. Waar je over dan? Die rincon probeerde ik, die aki probeerde rincon. En we hebben naar de mira, we zijn naar de kaspari, we zijn naar de poli, zij de sali, de poli, noto. We zijn bij mij daar kasaïna. Que yo de shoy. El acuario mi papá, Roma, Olivero, mi casa, bye. El digo, no voy a balsa. Ahora, un poco de gran y habla, su papá. De rato va a tener, ¡buuuu! Claro, a bye. Antes, esta manera, ahora aquí, un botín, cuando empieza el Fursprong, una anuncia que había mal tiempo, algo así. Antes, de repente, en la Atlanta, en algo, tiene mal tiempo. Entonces, ahí está más tanto, en la Zorpa, tiene cosas con los. Tiene que hacer algo. Pueden ir muy mal, salir para fumar. Me acuerdo que es un amigo de 6-9 que me acuerdo. También se me tanda, no salir para fumar. Tanto tengo viento, no vaso. Tengo bastante viento, ropa y acero. Me acuerdo que eso nos da una mesa de rimenta. Soy ainda por eso, por el agua. También el agua, el flow de agua está así grande. Y ahora llega, entonces, según Amento. Esta dalden el lomba de dam. Cada vez que viene que fuerza que queda dale que entra para soportar es realmente. Esa está la vez agua cero, pasó el viento mes ya no hace mucho daño, dorco. Puede hacer daño si un compresión si la planta acaba, entonces mancha alto clapa saca. Y ahora sí viento. E bem do plástico é água no momento de como, só é terra vira forte, que é mole, onde é bem do duro e baixa, tudo mais chegou. Alguma leitura de palma enche, baixa chegou. Teoria de pumpotinho, você acha mais seguro? Vamos, né? Tem orcaio que vem na perna, na vida, ainda não estava ter barco, tem bem de cralho, tem alguma dezena de pessoas na perna, na vida, praticamente ter flota de Bonaire também, a bem perdi. Para mim, o a contar-me que ela nasce na área 07, mais ou menos na área 11, estava a ter um mau tempo, um orcão grande a passa. Então, tudo bom, não que a gente esconde aqui dentro, na hora que a água está seca, back, e a mão lastra na baia fora, um ainda só escapa, porque ela tem um palho alto, esse palho mais alto que tem na lac, ela sube de palho. Né? O mitar boneiro vai em balde de água. Full parte certa, a tapa completamente balde de água. Nossa alegria. Para não passar para negro. Essa era Jeanette. Eu olhei e só, pai, sei, tem coisa de Venezuela. Mas assim, ao menos ela sentia. E com essa sopa, não, 5 dias largo, leva a boca. Não saia mais a mexer roupa, água cero. Roupa, água, ela quebra a roupa, dá. Então eu orei, burigo. Burico estava até em férias. Não está vindo que é burico, não está coendo, não está aí a banda, subir para burico, subir para loma baixa. Não. E o orcão passa a pegar o boneiro. Então, é dono de Washington Park, e coé danha, e caminho, com a queda 3 lunas, sem ir a monota, não sabe? Me está atrás, vai ter um flot de 6 drums, então não sabe, mata cabrido, na casa pana. Então, no bem, tinha ele roi no lugar de um salima teis, um salinho de salima teis, roi grana via de no, então ele llena para ser roi e caminha. Então, ele flota aí, no bairro, né, amigo, 2 suadimi, com 1 rumandimi, nosso bairro, com cai carne, de auto, de truck, pessoa de truck aqui da parte para boa de roi. Então, nosso bairro, não, bota e cai carne aí, ribe flota aí, então, remé. Passa para a banca mim, duna do fundo boi e sucarne na, antes duna não um carta para mim tata. Nicum coscula, bute pati mãe e pali mãe na place. Anto pareu com ne pali mãe chicai, essa saca raiz, essa pega, antes vira mais roupa. Saca, tu como ne pega, e saca um palo. Antes pala e essa conta puxa, não? Pero, a mim nunca mais me mira de quantidade mãe chi. De Washington Park, Satin. Em ter cuidado e no qual o hospital, o turé caminha aí a baibo e água para um dia. Lá nem a bini nem a temporada com o povo isso tempo de orcão passa,
opinion in Tabata, Tieta to me cosmos as stricto, and the Bisa, ya. October pass and the Onocamas, but the European Lenny, a presenta and to, and a costa hoppy dio, and a costa vesti bonero, cast and a print vircant, a sufidaio, tatilco, yate tamicu, a resulta, riba costa, dodi oledan, cutatin. Waf di $100 ku dive shop tu le sei nang sufi daio praticamente a disperse tame la e momento e Flamingo Beach Hotel ai opi daio un edificio grande in maniera na boca slack bai con e la kibra con e casco te apet in passo il je con andava da usa come ristorante e tempi con la bai completamente con botti gas cotture cose che tiene mesa risultati ding salinha de Slagwai. O Elabini é caminho de Bai Sol Company, ela seria completa. Tem o Cibucó de Bai Sol Company, porque tem boa piedra para chegar naquela caminho, quando ela rala da banda, tem outra que passa. Tem beach para me virar piedra só. Tem beach um beach que está santo, blanco, full. A única piedra para bater lá, uma piedra em carro, toda caminho. Nunca mais não há beanback. Ela se basta danho na Haftan, nos Haftan tem praia aqui e também é um de beanback. É o Haft de Seid. E pida di e cammina cu buta sali fuori de waf e sei ela che te completo che bre completo e tambe e dolfein a sufri daño e waf di nord tambe a sufri basta daño ela ha mane un connect den jesu para na plaza na mone bisa si wax treta bo buta mene un connect de jeteina e waf me mei tambe a sac kai de otro ela bora e damwant saca e santo anto ela kai de otro. Op een gegeven moment de maar de jaren 2008, nos aan je gran parte die costa, sobretudo e haven gebied, nos aan je ja, basta schade structural. Dus daar hebben we nos begroting nos mester planificar, ora nos algo passa que nos ja, nos wij un fondo para nos por reparar más lie e havengebied, pas over dat onze economie te dependende die parte ei. Robota sinti e pisca, aina mo tamira trovi che piscata door sul naturalezza me che tempe qui da su me e piscata vai sconde che me e ta busca aria nanti che mas tranquil paso ora che botin e sei tuer se botan che la manta vai ribolti a hopi no. Ma ne piscana di tempiera ti inviaita quella di sorpresa mo bobo mira ti inviaita quella di sorpresa sono da quare tempo di Omar. E la quena Antorene di sorpresa da me, però lo che è capace è stato in hoppi pisca a mori e tempi perché la macchina in Samanda e gran son con piedra in arrivo a corsa. Quasi massimo impatto stava da Edain in Angola Tina na Zuidkust, stava da rabo di un orcame, non ricordo il nome ora qui, però Matthew, sì, rabo di orcame Matthew, che a passa, anto non sta in ma ne è sempre, corre che passa mas parte nord di noi. Con il vento da dry, anto il vento a bira, nel primo luogo e ora non stava da bin di parte nord-west e stava da assina grande, con noi stava da tin na parte di punt vircante di Bonaire, stava da tin deni non cammina la man stava da 30, den casan bin teriva caia. Anto mi ricordo ai nanan den blades team, den nostro team di emergenza, nostra tomba di decisione per evacuare. Tour e gente na Guadalupe, riba e stroke aí, assim na garantiza nan seguridad. Bom, aqui nan pamita franco calamidad angelic nos no tava da tin. Lo qual si que nos tava da tin tava ta evacuação nan ku mes lavordo assim durante di temporada di orkami e caminda ku wera bolto ku la manga lanta subitera den parte di penvircant ku o lighthouse nem caminha com nós mesmo lá evacuar gente por de esse sítio né aí nós a passar de o pior cão que põe nós mané assusta pibial é nossa bisa que tinha oito anos botava com grande e tá com efeito na se botin tempo botar hankra buria da bom botar marca buia com pedra botar extra ancor só sempre botar bisa mais ou menos 6 ancor mais ou menos para aguentar e reda rondou temos nossa dinheiro para isso não é terceira não é strong tá bem no teu caminho pelo tu botar extra ancor para reda pero se bumira com o tempo tá opi malu botar lanta e reda aí é que disso de
Toen nog stappen dat in dos reden aan de salinen zijn pas een koe aan mijn mens. Despeus kan mijn wel moeder hebben. Ela abin een mal tempo. En nos a hanker reden bon. Nos a evaluar pa lanta reden aan. Sin embargo, het tempo a passa. Tempo a passa turcos. O viento vira oost normal. Nos la reden aan aan. Pero abin in alguma manera tempo de lene. Sumanice un ola na masha grande mes sin viento ola so de manera e después de mal tempo que pasa a puxa un ola e non se perde tortureda non se perde te asta es nango tariba terra que men tortureda abai se é passa na salinha tiene bisa warwaru tiene bisa vavaru Botta tiene un papel tamme di hos, botta tiene un papel di tubushi. L'anta tiene mio tio da un papel coi. Pidi papà agli os yobe, vaso agli os yobe e destrui tu podi, come se è sal. Nosso, quella grande contro nos. Popo corte. Cucciù. Ma quel cucciù è un po'. Fracchese. Então tinha acidente a tomar lugar de torno, onde você também faro na série ventana. Raio de Willer a alcançar a torre. Ricardo vem claro a morrer de uma forma muito cruel, ela morre carbonizar de torno aí, de bi na candela. O terminal de Boupeca conheceu uma página obscura de sua história dia 8 de setembro de 2010. Dat is een mal tempo, we leggen het bos. En dan is het klaar voor mij. Dat is een tank, dus we hebben een dos. Nou, dus dan is het een voor mij. Dat komt in petrolio. Dus we hebben een tank, dus we hebben 31, dat komt in nafta. Tsunami, a subi, pariba aqui. Bem dal tenesero aqui, este tanto aqui, a água passa bem para boa, passa baico, não aqui nada, para riba de serre. Para riba nós aqui tem um vulcão bom de água, que chama Kekemjeni. Se Kekemjeni rementa, é possibilidade, nós temos um tsunami que não tem. Ah, mas tem a ver, tem a ver esse nome, como é que tsunami, mi sale aqui. Tsunami, tem ola grande. Ah, ola grande. Sei que está subterra. Ah, está assim, não é nome, ué, aqui. Aqui não de Bonaire, de bem. É coisa aqui, foral da coisa que eu vou botar ela. Talvez você venha cedo boca lá na Bonaire, que na pista não drenta, porque só tem remolino. Aí, amei remolino. O dor que a água está drenta, está dali aqui, está baia, está dali aqui, não, está loura, não. Ante ora che l'ora di bocca nacchi, ante ora buttagnavo con il remolino. Ante se è da come buttare in quanto una bella anda, uno che sta che la posso si buccare di un remolino, un poco viene per salire fece. Tappi se ti hoppi viene con la parte nord che non. In 2012, noi abbiamo una lei, Olanda ha pone una lei, veiligheidswet BES, caminda ku ela organiza of ki organiza e parte di ora ku ting un disaster passa na Bonaire kung Mr. Handel ku ni. Den e artikulo aki, den e lei aki dispensa ting un artikulo ku ta pone ku ela secretaris den su funksyon kwalitata kua e ta koordinador tambi di disaster. Isso aqui está significado que tem na nossa família tem tempo frio, que tem que pôr atenção para coordenar, para organizar treino, para trabalhar com o time, tá em cada em outro, que mesmo para organizar tudo isso, então agora que é período, se é período mais caliente, com a warm fase, nós está ativar o time. Então, esse é nosso amigo, na holandês, é chamado Landelijke Beleidsteam, no papiamento Team de Manejo Insular. Tem o time aqui, maneira nossa que está gezaghebber, ora que tem um desastre, um incidente. Gezaghebber está vira,
is een jefe superior, opperbevelhebber, die eta toma mando, en to bouw DJ, en team di manejo insular, tameta resorta. Con nosta funciona den praktika, nosta parti tur trabou den grupo chiquito. Que men fe ora ku un algo pasa, nosta verwacht ku un grupo chiquito ku llama COPI, eta un abreviación di comando plaats incident. E palavra mesta bisa na e plaats kamina e incidente toma lugana. E lugar e un team chiquito ta bini junto. Anto nanta delibera para mira e asunto aqui eta urgente of tun emergencia grande ki nos mese hasi. Si ton cos chiquito na mesta organize, anto si ton cos grande e nanata disi di no, nos que pa e team manhã, o que é da boa de mando de Kazakhaber, para o time é o ordo ativar, então para junto com o time chiquito que não sei me para mais fácil copy, então para junto nós fazer a preparação a necessário. Den o time de copy, tá nós tá parte a trove den quatro parte, passou para den quatro gente comece sinta na mesa agora e junto, que tá brandware, nós temos ponele também para mais fácil colocar, nós temos polis, nós temos coluna blow, nós temos coluna blanco, que tá bisa hospital e é parte de salubridade, anto coluna oranho, esse é parte de governo, na holandês se chama bevolkingszorg. E quatro netas sentam junto, então não está deliberado quando está atendendo que é incidente. Depende na onde é incidente a tomar lugar, de um quadro, mas, por exemplo, eu mencionei, pero em um desastre natural, se dá algo de airport, na e team de manejo insular, nós chamamos diretor de airport, também sinta a cerca. Se dá um desastre de maneira que o sucedente de sargassam, nós está chama diretor de Sinapa também bem sinta na mesa. Hora de um orcão, nós está chama nosso havemeister também bem acerca. Está roupa bom preparar, nós temos nosso plano de para qualquer calamidade, que está derivado fora de plano de governo, dos botinha falando de OLB, então com nossa caibau de jeito, então nós temos diferentes planos, nós temos plano para agora que tem um acidente passar riba terreno, riba terreno de aeroporto, pero também vai ter que temporada de orcão que nossa dengue nana também tem nosso plano, que nós está ativar no momento que algo toma lugar. Quando durante o orcão tem um vento duro, nós pedimos para ter nosso aeroporto limpo, água que não tem nada, que está loss riba terreno, então nós põe um container para não llenar com essa dengue. Um beleidsteam que eigenlijk é top, que está sentado em bestuurscollege, de rampencoördinator, de senhora González e de gezaghebber. E porta de backup para o deputado. E nós temos o suporte do ASF. ASF é Emergency Support Functions, que é o serviço do 9. Então, para cada tem uma expertise. Por exemplo, se tem algo que passa riba la mão, então, a Milo Messebira é o coordinador para a crisis coordinada. Se a mim não me funciona como me tem beleid, me join a beleid team. Nós não temos beleid específico onde nós está beheer eigenlijk em natureza em relação eigenlijk com um desastre potencial. Nós temos nosso natuurbeleidsplan, tem um par de assuntos que está involucra e parte de beleid para o futuro, que nós por hasi. Ora nós temos, por exemplo, um Zuidwest basta força, como nós podemos planear, nos custa de uma forma duradoura, onde nós também podemos reaccionar se certo custa passa de custa, por exemplo, nós estamos trabalhando agora aqui com planta de certo palo, rama, tem a parte norte, então também a ideia está, quizás, de futuro para nós pôr planta mais no sul da isla, no sul,
Vive área de Cargill, por exemplo, de Costa Mes. Para nós por, já, o ano tem que mais, é santo que tem aí. Se nós está planta tipo de mangal, of manglar, com a raiz, não está muito fácil, é santo. Então, nós não temos beleid específico, anto nós temos certo aspecto que nós estamos planeando para o futuro, que nós podemos combater mais o cambio de clima, anto também, agora nós temos um desastre ou algo assim. Cria bom, nunca não há a focus o mestre para a desastre, que nós não atrai um plano específico em caso de desastre, Deus para nós, que vinha um desastre aqui na Ana. Cria bom tá depender 100% de importação, nós não está importar comida na folha de jafo, nós mesmo não está produzir nenhuma classe de comida na cria bom, que mesmo com outra palavra, se tem um desastre, que tem como consequência que o UAF não de Boneiro tá, será que mesmo nós não podemos barco não de carga que pode descargar comida na Boneiro, e agora é cria bom de um problema muito grande, então tu nós produto não que está vindo na Boneiro, está vindo dor de Laman, via de Laman, que mesmo se tem um mau tempo que o UAF não será, cria bom não pode importar comida não, e agora é nosso um problema. Tem um grande na nossa tini, nossa tini tem é comércio marinho milieu. Nós abrimos com rechtlijnen para trazer perna de tal maneira que não notasse dano no sistema e também no refna. Por exemplo, se você tiver perna baixa, então vem com um orcão, toda perna vai para todo caminho, quebra todo o sistema ecológico. Nós abrimos com um sistema que nós precisamos trazer perna riba pipa. Se bate pipa, com o palo riba de então agora saco tem um sistema de bini, vou quitar o palo não. Ou se não há chance que o palo não, mas o palo não quita o rio de la mão, que dá menos dano no sistema ecológico, no ref não, com piedra na barranca e piedra não, que vai dar quebra do caminho do sistema de coral. Aqui na Boneiro, nós precisamos estar suficiente preparar para nós fazer uma coisa que passou. Tem um rampa time, que você abre na cabeça, mas o rampa time é que torna a fez atrás do net. Ora que coisa passa acaba, e ora que coisa sucede. De comida, você sabe. Eu tenho suficiente experiência de meteorologia. E meu companheiro de Boneiro também tem suficiente experiência para observar nanta observado essa classe. Mas aqui que nanta assim? Nanta tomou informação via half mesa. Half mesa é meteorologia. Pero half mesa não é meteorologia. Aí passava estava na televisão, me avisa ora que o Breta estava vindo bom, me acaba com o meu programa, me vindo em casa. Não tem mais avisa-me. Essa quebra, abini na estúdio de televisão, para mim avisa você não está muito pânico de gente não com o seu sistema amateur. Então, net, a mim não me estou com o homem. Foi com trajetória larga de meteorologia. Ah, como esse é o meu bisame, um cozinho com um amateur. Então, esse aí, a buta, como a buta, me suja, está show da casa, então, me dia agora aqui, me está anunciando a turgência. Se me tem que ir para a rádio, me está assim, para tu entrar na altura, agora que tem um fenômeno, se não está bem aqui, bom. Você coloca a coisa assim, vai agora. Brandweer, esse é o meu símbolo, Brandweer e Rambo Bastreire. Tu não lhe estás na passar riba Rambo Bastreire. Então, você está preparado para qualquer incidente, seja natural ou desastre. Químico, tudo isso é nosso preparado. E eu vou precisar nosso preparar em 20 anos, não para o temporário de orcanso, mas riba, é parte do temporário de orcanso, sim, mais visto, riba nos pombam, nos catinzacam, e é parte de shelter, tudo isso é nosso, mas nós vamos começar com nós mesmos para mim, nós vamos começar na casa para só dizer se não está bom para mim. Ou seja, se não está bom na casa, bom para entrar, para eu ter ele. Então, é parte de preparação, está começando na casa, de trás da dona, que está bem trabalhando aqui. E agora, quando nós temos a combinação com o BES, foi em 2010, nós temos isso arriba, se está em constante maneira, a passar, nós vamos pôr essa atenção, que não tem tudo que preparar. Não é parte de material, só mentalmente, de gente, que está pôr esquema, quem está ajudando, quem, se um coisa passa, não, nós temos um esquema, que não está ajudando, a gente está adiantando.
E a parte aí, a parte de brandweerrampenbestrijding, nós sentamos em EBT, da mundo que se reba, e tem a preparação com a nossa turma, adelantar para o meu corcão, o que você vai fazer? Você tem checklist, você tem passadores de, para o que você preparar, se acaso um corcão vir nossa direção. E a checklist de todo, foi, começou, foi, levei 72 horas para mim. Quando começa a que o botim vai ser shelter, depois que o botim shelter, não vou ter uma para o shelter, depois vou com a casa da consistir. E assim a seguir vai ter, não vou chegar na parte do campo. É preparação do Ropilar. Shelter não é boneiro, para mim está sincero como nós não tem. Torre é difícil não aguardo poner o papel nominar como shelters. Nada para mim não é que eu quebra de um desastre. Boneiro a cambia, tem basta boneiro que acorda ainda e tempo onde é coral, e tapete chega quase até nos costa, nós não tem defensivo natural que nos arranha de passar, para sobre o coral também está protegido. Costa para sobre e absorver energia, de, não somente de onda, atutame di corriente che tabini eccetera. Dus non sta eigenlijk relativamente ora che un tiki mas gevoelig passato ja fenomeno naturale che può passare qui. Sento gebied da parte di playa cu ta bai agua sicur cu hopi agua kai u de parte di giboko parte po bou cu natra hopi cos bani van de tweeling bieding. Eu tenho a parte sem cúria, quando a água está baixa de dam de Amboana, bem boa. E se onde a dam nem quebra, eu tenho até sem cúria praia boa água. E eu tenho uma massa, na praia na Yachavan, e caminho de ser seguro, você está ouvindo a mão. E tem parte que eu tenho água com ele, mas tanto de praia ainda era, mas tanto problema com a água. Quanto água, e groundwater também que dá alto, e água que dá água doce, moda que nós usamos para a agricultura também. Pero como lá que vai lá, man, então eu espero, já, de achterar, porque também me disse, já, aqui que nós podemos fazer, pero tu, ai, nós também disse assim, nós também fazemos algo, pero atrás do governo não tem sem. O governo tem que começar a invertir, tem a parte não para, der que água para água não vai, mas eu digo, tem a parte de meio ambiente, vamos se fazer, tu recém, não, que manda um, manejo bom este tinha riba água, caminho que você como nós também água é água que não vai lá mang uma nós também slay água que op assim né, bom este tra manejo riba certo coisa não para assim não vou por binco algo para a população. Não me sabem plano de água, ante plano de água também encerra como essa porta já é área não, que é importante para nós coletar a água, se porta a área de dam, não tra casca para ti, não fa cavale, erroinan, mas se queda limpo, mas se queda mantener, a água não mesa vai ding direção de lamang, e a água mesa vai ding direção de bo water blade, bo plan, para vai ding dam nan, mas cos é construção de caia nan, ou bota tra bo caia nan, ou mesa tena quenta co e água co ta cai. Não me sei que deriva caia, mas vai ter um roi, anda o roi tem uma destinação para, ao final, ajudar nós como boneiro para ter um futuro planta back e também para manter a nossa natureza. Agora que nós miramos com o decorante, não com o lano está mais interessado em nós para nós produzir nossa mesma comida, não, nossa própria verdura, nosso próprio palho de fruta, não, mas o nosso problema mais grande que nós temos aqui não está água. Anche con nostra rondonata di acqua, però acqua dolce, acqua che mata non può essere. Sempre non stava da dipendere di acqua zero. Acqua zero sta bene nel periodo non, di febbraio, gennaio, te marzo, aprile. Di spesso sta bene in temporada di giugno, agosto, snai, e sta bene trovare te dicembre. Assì non stava da hanya acqua continuamente. Ora che ela vai, ti ora sta bene per anni. Che cosa passa? Ora che vai per anni, assì la terra sta secca. Mata não está morrendo. Como está a água de posta também, e a água de posta barra off e está vira salo. Que melhor vai do não mata não, e mata não está morrendo, para sobre do não com água salo. Então, me sabe um manejo de água também. O que está passando também, ora a água se cai duro, bota mira, tua água está bailamã.
Auto baila mai ta danya coral nan kutos nan pero atrobe nos nota tra dam of un sistema pa guante agua. Dam a carga mas agua. Dam te sun grande na sai na me dam, dam grande. Homes se sempre quando quero atrair nan tin tanque cochiquito. Não sei, mas fa tambe. Homes governante nan mes tambe ala hopi desia. Mira fe que dia posta na danya. Tawo no me tiene que nada cuesta decir uno. Pero mayoría nan que to bai danya. Anto esa ya buta vida de kunu kiyo bira un tiki ma ferfil. Paso agua te parte ma esencial pe kunu kiyo de como eso es me esté agua, galinha me esté agua, cabrito me esté agua, porco me esté agua. El problema ta ko pe conocimiento con de tradames. A bai perdi, quizás no bai perdi, pero no te voy a usar más o no derecho un dam. So, un dam da un fichi, un conocimiento para cómo te trae dam. Nos dam nan, no solamente nan, nan no te mantiene nan más bon, pero tin dam que simplemente a disperse. A dempel dam nan para traer cas, tanque matrimonio, a virar un plan de parcelación. E dam a buana, poco a poco me mira con nan te trae cas e bana aí o momento quando o dempre dame e botar em água que água não é água também e essa cita corta da causa me dá segurado e também causa inconveniência ou problema inundando o lugar no hospital me tem nem que resolver o hospital espera não um dia diferente dia a sucedeu de mo aí não com hora de chover forte tem problema no hospital. Ve consumento mi tabin akinang nan di no sta situati un badkuip. A mi apo kikom bo kamen kone. Si no sta na un punto di isla ta manera ta un badkuip badkuip por bo saka e stop e avo ta bin sika nos. So bon. Nice to know pero mi no sakik mi sta hasi kone. De e prome aina no sta hanya bastante avo seru e no sta abau di awa. En veel aan je hangt, als we commissar trainen, riba e plan, riba funcioneren, op oké, als kom als we kiezen e awa fenos e de visio, of het in hopie awa zero bing. Maar als we trainen, om manier om ja, aan mij dan manier om tankgracht, die een grote rooi voer rond die hospitaal, waar we awa zero te bing, het drenten die rooi, en het worden afgevoerd riba e kanaal die Gobierno mespo bij Lamang. Waar is onze nosta bonbon, is onze parte di isla e ta verstopt e awa ta pai num camin. Bo e parte ove lasti awa ta ta ferfel pa so bot entrar di oler in grani pe awa ba un bes. E si e si dalo ka e po asi dalo lanto su cura alto pero ora con ela su cura alto e bezinha ta bira vulnerabil. Lo que con los miesta hasita no sta stimular pa família nang nos tem nang zelfredzaam e se é para bira bisa um aspecto também na Europa buta mire ku un governo so nota responsável pa tur família na ribe isla cada família ta responsável que men e no ni mag di sinta que tu anto bisa nanta binyo dami no e ta responsável pa si algo passa e comisa organizar lo mínimo di modo que é também por ajuda sumes para mim, anto quizás ajuda a subicinha se algo passa. Foi de luna de mei que eu comecei a limpar com o nuco. Mei, juni, que eu comecei a preparar. Que me di, quando eu tenho cabito de maíz, um ano de para mim, eu estava com a cova. Não tinha catapila, não tinha nada de material para a traga com na mão e na roupa não estava bem. Então, com a vida estava lá, lá a bisa, seis, sete amigos, vizinha, estava bem com o de minha velha, não? Então, não estava limpa com o nuco. Passou tempo, né? Tudo vizinha estava bem com o outro. Antes, com o nuqueiro, não estava ajudando outro roupa. Lá a bisa, abo de nuco, saque de nuco, flor de nuco, nós tudo ajuda outro. Algo que... O que ninguém aguenta aí. E a roupa minimal. Agora na praia para voar um bote bela, a vim pegar a roupa e bater, quando vamos fazer uma maniobra especial para saquear, vai a fogo, né? E no momento, né, eu vou te mirar assim, com
Toen ik een boot of een jude, tijd aan jude, en zei dat het bon is om te gaan naar Nijro. Dus ik toen in de situatie zijn, dat is para abrir para jude. Otro. Nosotros que hicimos, nosotros hicimos Saba en Stesia. Estes en todo mundo con nos, anto nos está un curso, nos Brandweer curso que arriba en Nederland, lo cual nos prepara aquí, nos prepara mes un curso en Saba, en Stesia. Educar a gente sobre a nos pone agricultura. Esse sistema de agricultura de agora que está um mais avançado, um mais moderno. Então, onde que estão com o mestre, se está bom, se educado, bo, está, nós não temos nenhuma escola de agricultura. Onde que estão da maneira, me estava a comprar pompa. Mas, agora me compre pompa, tá, me mesmo, se vai sim, tá, subi internet, vá com a pompa, tá, trapa, que não tem nenhum lugar para não avisar, assim, é salesman, diz, vendeu, não, é pompa que está mandando água 40 metros, leu, pero é não sabe nada mais. Como eu disse, como eu estou estudando aqui, como eu me estou assim, quanto PCI está, que eu gosto de me salvar, isso aí está me caso, a mim está bem, me vende o produto aqui. Então, isso aí também está algo que nós me sabemos, né, que nós me sabemos com mais, que nós organizar, ou que a mim não vou ganhar, informação. Nós temos um sistema de LVV agora aqui, que vou baixar, então parece que não está bem, e não tem nada. Compreender? Que me necessita é parte de que o governo me serve para o povo. Hoje, por exemplo, tem Sorbon, Baía de Lacanto, que ouro que tem mal tempo, e boto mais grande, que não pode ralar, botar a terra, está bem, bem esconde e mal tempo aqui na Anan. Não está bem, bem de área, por exemplo, que na caminha não está na Sorbon, bem rancra aqui na Anan, guarda, e tempo passa. Of hope pro meio de mi tempo tá hasta tempo que você Bahia aqui tá base que tá secando, não tá serrando, para antes tá tinha um lugar chamado Tempoito, tá hasta aí a dene bota não tava tá bai. Sorbon e Lacta que era tá com Ramsar area, qual como você tá cauteloso que nós não riba tanto bota e dene ando bem um desastre, então nos ocasiona mais problema de um área protegida e natureza. E dia bom de ser o beste não, mas lá ganan los, no me porque como mena não vou correr esconde. E dia que não sabe mal tempo mini, mas maioria bem não está, mas nem o que para mim daí vai. Quando aí, porque não tinha coisa moderna, mas tempo bem que hora chega, que tinha ainda bem mais. Não é natureza, não como vou brinquedo. Me acorda, nos cabritos não tem tempo já. Olha, o tempo mal bem, pero mas não tem já onde é um curar da área de palo, palo moni me curar da traha, é cabelo na dume aí deme, mas olha o água se eu começar a chover, quando eu senti que o muito mal é curar, quando não vai moni é mais ainda despei, na boa é tarde na que é dume vai barranca se eu não nem quando nem morar aqui na barranca, vai barranca. Lá é tempo de água ser passa bem. Lo que conosmes, por exemplo, começa a pensar riba dieta, vão pensar riba nós temos na fase e fase caminhas ora que algo passa, e acaba botin denominar, por exemplo, turbo cas não cuta cuta, bisa tem uma infraestrutura mais wak, combo por tem a parte civil de outra conta. No momento, eu vou buscar um engenheiro que pode ajudar a organizar, para dar não, de quizás 10, 20 casos que tem na Boneiro. É a experiência aqui nós está tomando na over de nós, Isla Romana, Saba, Stesia e St. Martin. Como que não, se nós passar, agora que coisa passa, até nós está parar aqui, não, nós torçar, para hora que algo passa, e isla não está assim vulnerável e suave, com a mesma, não por ajuda na mesma, então nós se busca ajudança externa. Então, pensa que também nós temos conversação com diferentes ministérios, não? Para se algo passa, com mais lhe por ajuda e isla não. Mais duro, coisa, mais lhe da quebra. Daqui para me enche, quase barra e pois ser temblor aqui que está da ainda sentir, vibra, mas um lugar atrás de
beton. Je ziet dat zien die is keurig bij dat kan jullie wel met daar om hè. Mijn naam is Raak Koba. Maar dan zo pak hem. Maar dan een gulp. Nos grande nasa bisa e kas di bara de manera bu eta hala rosea. Nto ora e tempo bene e biento duro com un cosmo ma dure ta ma se bien za trago ne ma e kas di bara na bai bim back. Bai bim back. Nto e kas di bara buta buta orqueta mane buta buta mi dede. Orqueta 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 orqueta. Então, a orqueta depende com que tamanho você quer, pois é 50 cm e vira 1 metro, então você tem o cruce barra. Não tem que botar nenhum cabuia, nenhum clavo, nem coisa. Você hora que improve, mas é difícil para determinar o momento que está, para você não saber com a hora que ele vem, que categoria ele está. Nós estamos aqui na maioria parte das horas que em dois. A maioria parte, tem que três, mas a maioria parte de casa que não está outra. Passar para o sistema número 2, não está por banda de trabalho para escrever de novo, para pôr mais exigência de qualidade de trabalho. Nós estamos trabalhando riba nos boa ordem, a hora que é nota de. Nós estamos estimulando o grupo, a hora que a gente pede boa vergonha, nós estamos estimulando uma comissão que está em vergonha para o se não por. PDE é um caso de petição para ter conta para construir mais tanto hurricane proof, maneira que chamei ele. Hurricane proof é mais difícil para determinar o momento que está, para você não saber com o hurricane lobini, que categoria ele quer lutar. Nós estamos aqui na maioria parte dos hurricane 2. Maioria parte, tem que três, mas a maioria parte de casa que não está outra passar para o sistema número 2, não está por banda de trabalho para escrever de novo, para pôr mais exigência de qualidade de trabalho. Bom, se começar com o um ou sobre três casas, passou a casa, pode começar com o fundeixo. O fundeixo me está bom, para conseguir ir arriba. Se o fundeixo não está bom, tanto vai botar a coisa em riba e caso não tenha para, você não fundeixe. Que menos me seja assim, corantão de juco, o acolho em terreno está, determinar que tipo de fundeixe por ordem usar e não, que tipo de fundeixe é o melhor para a localidade aí, então o jeito pode seguir para a riba. O trabalho não é o trabalho de construtor. Para o cliente, pinta a casa, trai a casa, sem lá ganhar assim é calculação não. Me te quer dizer, vale a pena para não seguir ter controle sobre o que está funcionando, o que está sendo construído aqui em Bonaire. Passou, de meu conceito, não tem suficiente controle vista sobre o que está sendo trabalhado. Antes, nada com os espanhóis, e no bloco de rondes espanhóis, está claro. Mas o tempo tem que seguir com o turbo espana, mas tem que ver anchor de betão, não de bloco. Mas aí acaba com o papel de bejê. E não traz um estoque over de jeito também. Na semana, um tur span de dac, tem que ver anchor de betão, não com bloco. Porque você arranca com bloco e arranca com o bairro. Para proteger, sempre é bom para planificar onde você vai construir. Para sair, nós eigenlijk nós não construir mais de Zuid-Bonaire. Caminho é corrente de 30 mil volts, bini, de uns três organ-proof. Se você vai ele gebouw na Moana, e bem tanto smal, de full beton, dak beton é digno. Passou a nossa treca, a de pensamento que se viu um tempo de desastre. Que nós vamos usar como nosso shelter para Bahia. Crique nanta canta. Crique nanta canta à noite. Então nanta pensa, ei, sinale ao acer. Tava tem dori, tava bom, tá mira dori, sapo. Pero à noite, nanta puhu, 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 puhu. Esse aí nanta bate, esse sinal, nanta bate.
Dan dat een meteoroloog dan die antis meteoroloog. Nós não podemos natureza. Hoje via ora nós me repara na cabine de Venezuela na cabine passou na cor bem mais tempo. Nós temos credência, vamos pensar como pescador, nós temos believe nós la vida de vaia, para meio da vida de vaia sempre nós fazemos oração para chegar na Senhor e minota de mundo espiritual sentando, pero tá como pescador, tá sendo na la nós como credência, com fé em Deus. Ora vou trabalhar la mão por área de luna, se botou ainda vou trabalhar la mão. Tem certo ainda, não vou dar bicho bom que tô, para você dar uma mala suelde. Outro encosto que tem com tem na metade senhor em la história, vou trabalhar com ainda bicho se põe e o sapato, o barco, o tarefa, o dinapia, nunca não põe cara para a mão, põe cara para a terra. Nós temos mais problema com o iate que visitamos com o pescador. Nós temos um canal de Jesus que pescador e nós avisamos e nós botamos a pasta do caminho. Então também avisamos riba boulevard, para turistas que nós botamos riba e nós estamos de passei via tu notícia local na também rádio na e boca para pisar na co tem algo que nós podemos esperar. Nós tem telefone na satélite também que nós por queda comunicar com o mundo se algo passa. Tur aí na junho nós saca folder que ainda não está informado em caso de orcão. Tem um periodista também sobre ele o estudo experto donde só de informação saque da bisa tal coisa. Que também se sai a menor, então guarda a informação oficial, ganha bingo, né? E prepara o povo. Nenhum funciona aí, só para ter uma palavra com o Salvador Sabin. Anterior é o pessoal aqui para sobre a casa. A parte de. E tecnologia que nós temos, que está custando via telefone, via computer, via tudo isso aí, o melhor que pedi atenção para pagar tino que método é bom a chegar de usar. Não me se querer a mim, averiguar tudo de diferente, de botar junto, e melhor qual que você não está assistindo a algo mais essencial, documentar, para só posso saber que o corrente caia fora, tour, comunicação caia fora. Então, eu não tenho um know-how de natureza para poder verificar, se antecipar que colo vai vir. Que nós, por top, 90 tours é sabedoria de nós viemos, que por certo, de milhares de anos a passar de geração para geração, primeiro vem a ciência, para visar que nós dependemos do computador, de Google. Se é coisa que nós podemos mais show porque coisa livre, mas sim, vão documentar e parte na aí e tu mandam também se botar riba la mão para poder conhecer um núbia, para poder conhecer um tempo, primeiro botar riba la mão tu é parte na como mencionar a cabeça, é tá me conselho. Não pibo que pensamento que nunca toco, não estou a ter ruta de orcão não te passa para sobra, mas é para escutar que história te visa. O cada certo tempo está bem um orcão forte. É coisa triste, tá? Como não pode ser nada contra o orcão. Se o orcão está bem, nossa direção está arriba, nossa, isso não está passando. Vamos sair com um avião, maybe, se o orcão já desce e vai outro caminho. Não, importa. De coisa não, porque a realidade não se vive, não. O orcão está uma força. Que nós, como gente, não podemos controlar. Oh, se cura a lombana, a vida passa. Me interessa e uma tata, o acero foi o manos. Me secolo, me pôs e pedi, tá na fenicha na mim. Ora, janta e ora, pelo ora, janta e ora, manos. Me tá pedindo a pastor, vai imune, vai dessa missão. Ora, chanta, yula, moni, moni, yume, este de nós. Isa! Essa!
Segura!